Pega, pega ali o caralho. Eita, uma merda. Tripo cara ficando. Pega na cabeça com toda a minha cabeça. Vai passando. Desgurmita. Que fica. Que fica. Parecendo uma. Não! Sem cérebro. Me sobe bonito. Agora com três a coisa se. Fodeu. Já pode bater nos outros. Vai ganhar uns. Vai com o casaco. Xixi. Com a chora. Pulante. Pega na chora. Pega no cogumelo do sol. É realmente. Um encanador gordo. Que está jogando. Passa para passa. Bate na nota musical. Nossa. Assim você me mata. Nenhum acelerador de. Piratas. Faz isso. Olha como ele passa com uma. Raspadinha. De um cirurgião. De saia. Ele realizou as. Mil. Todas as moedas bundão. Mas. Pega ali a pinhas. Só ali no. Perdeu a show, chora. Lamentável, pega, vai, vai. Técnica do Zé Bostola. Veja que ele vai dando as estufadinhas. Ele participa. Burro. Dos paraquedistas de Israel. Dele faz a explosão. Ele passa sem dar uma merda. Vai indo bonito. Agora tomou uma pinhas. No cânico. Pegou a pena que tava fake. Já tá saindo sucesso na mão de ninguém. Uma apresentação formidável. Você que acha que Jorge Mário precisa que todas estão tentando fuder ele de qualquer jeito. Pata de elefante veio da cabeça. Mama. Como se fosse uma desgraçada. Toma uma pinhas. Vendendo pelas plantas. E agora volta. Aproveitou ali só aquela pitusca. Deu uma merda. Bateu no colega de negócio. Esgurmitou ela. O famoso troll. E o Azuzal tá, vai melhor que o Mario.